São da noite. Eu vos adoro, meu Deus, e vos amo de todo o coração. Dou-vos graças por me terdes criado, feito cristão e conservado neste dia. Perdoai minhas faltas que hoje cometi, e se fiz algum bem, aceitai-o. Guardai-me durante o repouso e livrai-me de todos os perigos. Senhor, meu Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por ser de vós quem sois, sumamente bom e digno de ser amado sobre todas as coisas, e porque vos amo e estimo, pesa-me, Senhor, de todo o meu coração, de vos ter ofendido. Pesa-me também por ter perdido o céu e merecido o inferno. E proponho firmemente, ajudado com os auxílios da vossa divina graça, emendar-me e nunca mais vos tornar a ofender. Espero alcançar o perdão de minhas culpas pela vossa infinita misericórdia. Amém. Ato de fé. Eu creio firmemente que há um só Deus em três pessoas realmente distintas: Pai, Filho e Espírito Santo, que dá o céu aos bons e ao inferno aos maus para sempre. Creio que o Filho de Deus se fez homem, padeceu e morreu na cruz para nos salvar, e que ao terceiro dia ressuscitou. Creio tudo o que crê e ensina a Santa Igreja Católica Apostólica Romana, porque Deus, verdade infalível, lhe o revelou. E nesta crença quero viver e morrer. Ato de esperança. Espero, meu Deus, com firme confiança em vós, que pelos merecimentos de meu Senhor Jesus Cristo, me dareis a salvação eterna e as graças necessárias para consegui-la, porque vós, sumamente bom e poderoso, o haveis prometido a quem observar fielmente os vossos mandamentos, como eu proponho fazer com vosso auxílio. Ato de caridade. Eu vos amo, meu Deus, de todo o meu coração e sobre todas as coisas, porque sois infinitamente bom e amável, e antes quero perder tudo que vos ofender, por amor a vós, o meu próximo, como a mim mesmo. Santo anjo do Senhor, meu zeloso guardador, se a ti me confiou a piedade divina, sempre me rege, me guarda, governa e ilumina. Amém. Para pedir a pureza e para pedir a graça de se evitar todo pecado mortal, se reza três Ave-Marias e a jaculatória. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, livrai-nos nesta noite de todo pecado mortal, venial e de toda imperfeição. Invocação a São José. São José, Pai adotivo de Jesus Cristo e verdadeiro esposo de Maria Virgem, rogai por nós e pelos agonizantes desta noite. Rezemos pelos defuntos. Dai-lhes, Senhor, o eterno descanso entre os esplendores da luz perpétua. Descansem em paz. Amém. Boa noite a todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.